eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste domingão. É glitch de dinheiro, fazendo muita grana no GTA V Online, com glitch de duplicação massiva, com placas limpas, um carro atrás do outro, rápido, simples e fácil. Então já deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho das notificações. Galera, eu já trouxe esse método, mas parece que a galera aí se esqueceu desse glitch, tá? E continua funcionando 100%. Olha só, vou estar precisando da ajuda de um amigo, obviamente. Estamos numa sessão de convite. Nós dois vamos precisar de ter a oficina Tuning. Tudo vai acontecer aqui dentro, tá, galera? Exatamente. Olha só, aqui dentro eu já tenho de exemplo duas motos, mas sugiro que vocês coloquem Elegis RH8 ou Fagios dentro de qualquer garagem, menos no motoclube. E aqui dentro também eu já vou deixar o carro que eu quero duplicar, que é o Ice Futuraço, é o mais recomendado, tá, galera? Mesmo sendo a cópia, ele vai valer um valor bem bacana pra gente estar duplicando. Vamos necessitar, obviamente, do nosso centro de operações móvel somente para a gente estar salvando o veículo. No espaço 2, né? Oficina de armas ou módulo vazio. E no espaço 3, o armazém pessoal de veículos. Aqui dentro pode estar cheio ou vazio, não vai fazer diferença alguma. Ok, galera? Rápido, muito simples e continua funcionando. Olha só que eu estou na minha oficina Tuning e o amigo também está na oficina dele. Galera, não precisa ser a mesma oficina, tá? Se for, vai ficar mais rápido o glitch, mas não tem problema se não for a mesma oficina do que a sua, tá bom? Olha só, vou entrar dentro de qualquer veículo aqui que eu tenha aqui dentro ou de qualquer outra garagem e vamos sair lá para fora, óbvio. Né? Chegando aqui fora, a gente vai entrar na oficina do amigo. Olha só, pode ser aqui, pode ser em qualquer lugar que seja, tá? A oficina do amigo. Mas, coincidentemente, a minha é sempre esta aqui, tanto a minha quanto a do amigo, vamos dizer assim, tá, galera? Olha só. Então vamos acelerar aqui, ó, e vamos entrar dentro da oficina do amigo, ó. Entrar na oficina de tuning de um jogador, tá bom? Então eu clico aqui pra gente tá entrando na oficina do amigo. Exatamente. Galera, é muito importante que vocês peçam o amigo pra deixar o status dele online, pra gente tá enxergando o amigo na hora que a gente for seguir ele aqui. Tá bom? Olha só, entrando dentro da oficina do amigo, eu vou mostrar a parte do amigo, o que que ele tem que fazer. Simples, muito top. Olha só, o amigo está aqui dentro, ele vai levantar o telefone, setinha da esquerda em jogar serviço rápido, vai vir aqui em atividades e vai escolher qualquer uma dessas atividades e vai colocar para jogar com amigos na sessão. Olha ali embaixo, no canto inferior direito da tela do amigo, vai dar ali 1/2, 2/3, tá, galera? E aí ele vai me avisar, olha só. Vamos lá? Agora sim, ele me avisa, tá, galera? Ele vai me avisar que já está em 1/2. Voltando para minha parte, o que que eu faço aqui? Aperto o PS, vou vir aqui nos amigos e vou encontrar o amigo que esteja jogando agora, que está aqui comigo, tá bom? Por isso que ele tem que ficar com
o status online. Olha aqui, ó, já achei. Vou seguir, tá, galera? E pra quem é do Xbox, neste primeiro alerta, peça o amigo para sair, tá bom? Do serviço. Pra quem é do PS4 e PS5, basta confirmar este primeiro alerta. Vamos ouvir o bum, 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 bum. E a gente confirma o segundo alerta, olha só. Ok? Confirma. E aqui, galera, deu esse bug. Apertem o triângulo já para sair do veículo. Vai sair do veículo e bam! O veículo nosso desaparece. Estou aqui dentro, óbvio, da oficina do amigo. Vamos sair da oficina do amigo. E assim que a gente sair aqui fora, galera, olha só. O nosso veículo aparece para o amigo e é neste momento que o amigo tem que entrar novamente, ou melhor, entra no nosso veículo. E eu entro na minha oficina de tunagens, ok? Ficou compreendido? Olha só, o amigo entrou no nosso veículo e ele aparece tanto para mim quanto para o amigo. Agora vamos pegar o veículo que a gente quer duplicar, que no meu caso será o Ice Futuraço, é o veículo que eu sempre indico, tá, galera? Enfim, setinha da direita, vamos acessar a oficina e vamos fazer qualquer mudança simples, tá, galera? Olha que bugada, é simples nesse veículo aqui, ó. Vou em freios mesmo e vou fazer uma modificação aqui, ó. Ok? Cancelo e vamos sair, tá, da oficina. E agora a gente tem livre acesso aqui dentro, tá, galera? Para estar conduzindo este veículo aqui. Então, vamos acelerar. Vou vir aqui, ó, perto do elevador e vou travar a porta do passageiro. Olha só. Agora eu vou pegar outro veículo e vamos travar a porta do motorista. Exatamente. Olha só. Aqui tá legal. Vou chegar aqui, triângulo. Tô spawnando dentro do Ice, triângulo novamente. Agora é pra valer. Opção de saída aqui, ó. X e triângulo ao mesmo tempo. A e Y ao mesmo tempo. Temos que sair aqui fora com o veículo, tá, galera? Olha só. É o meu veículo base. Agora eu vou ligar para o mecânico e vou solicitar qualquer veículo que vocês queiram perder que esteja dentro de qualquer garagem, menos no motoclube. Eu já disse no início do vídeo. Eu tenho duas motos Sanches aqui na oficina de tunagem, então eu vou solicitar, olha só. Vou solicitar a primeira, ok? Esperem, tá, galera, alguns segundos, né, para que o tempo que o mecânico possa entregar, óbvio que ela não vai aparecer, e aí a gente vai pedir o amigo, tá, galera, para sair de dentro do nosso veículo, porque ele ainda está lá dentro do nosso veículo, ok? Olha só, peço o amigo para sair e bam, pegou a placa da primeira moto, tá, galera, que eu tinha solicitado ao mecânico, ok? Placas limpas, que é o melhor de tudo. Solicito aqui agora o centro de operações móvel, porque temos que salvar este veículo, tá, galera? Insanamente, muito top, continua funcionando aí. Então, o meu con spawnou aqui em cima, setinha da direita, tá? Este veículo já foi salvo, vou voltar lá para a oficina de tunagens. Vou deixar o veículo aqui fora. Vou entrar a pé na minha oficina. E aqui mesmo, eu já vou pegar outro veículo, tá, galera? Vou acelerar e vamos repetir. Vou entrar na oficina do amigo, ok? Já que para mim, né, PS4 e PS5, o amigo não precisa mais entrar no serviço, porque ele já está lá no serviço direto, tá? Para quem é do Xbox, tem que puxar 1/2 novamente o amigo aí, tá bom? Olha só, o amigo está lá então, novamente eu vou segui-lo aqui. Ele está no serviço, sigo aqui, confirmo o primeiro alerta, né? Espero o bum, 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 bum,
confirmo o segundo e a gente já começa a apertar o triângulo para sair do veículo. Olha só, o veículo desaparece, vamos lá para fora, repetindo, tá galera? Saiu aqui fora, automaticamente o nosso veículo aparece mais uma vez para o amigo e ele entra rapidamente no veículo, ok? E nós entramos novamente na nossa oficina de tunagem. E é só repetir, galera. Continua funcionando, simples, sem essa de time, nada no glitch envolvido, tá bom? Vou travar as portas do ICE, que eu vou estar duplicando, e vou travar as portas agora do motorista. Aqui tá legal. Venho aqui, ó, na opção de sair da garagem, triângulo. Estou spawnando dentro do ICE. Agora é pra valer. Opção de saída, X e triângulo ao mesmo tempo. X e triângulo ao mesmo tempo. Temos que sair aqui fora com o veículo base. Tá aqui. E mais uma vez, é só ligar para o mecânico e solicitar aí outro veículo que você vai estar perdendo. A placa deste veículo que estamos solicitando vai passar automaticamente para este veículo. Placas limpas é o que eu sempre digo que é o melhor de tudo. Solicitei a segunda Sanches, espero uns 10 segundinhos aqui e peço novamente o amigo que está dentro da oficina dele sair de dentro do meu veículo. Exatamente, olha lá, o amigo sai de dentro do meu veículo e bam, pegou a placa da segunda Sanches, duplicando com placas limpas, tá bom? Mais uma vez, a gente precisa solicitar o nosso centro de operações móvel, porque quando a gente vai pro lobby, né, o nosso centro de operações móvel é devolvido, ok? Então, cheguei aqui, armazém lotado, porque tem um outro ICE aí que já estava duplicado. Mais um ICE duplicado com sucesso e salvo. Tá, galera? Vou armazená-lo aqui na garagem, só para finalizar o vídeo, em grande estilo aqui, mostrando que os dois ICEs foram duplicados insanamente. Muito top, ok? Então tá aí, galera, duplicando com placas limpas, continua funcionando. E a única coisa que o pai sempre vai pedir para vocês é o like, para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto!